Olá, e aí galera, vamos lá. Eu tava com uma dúvida aí e agora eu vou falar pra vocês, né? Pô, alguém tiver com dúvida também comigo, né? Igual a eu, vai tirar também essa dúvida. Ah, Pois é, troquei a bateria do carro, né? E poxa, o som ficou em safe, né? Então, você escolhe só. Escolhe não, você vai ver a sua senha, né? Qual é? O meu é. Cada um desse aqui. São esses aqui, ó. Um, dois, três e o quatro. Tá? Você vai apertando um, dois, até escolher. A minha senha é 1880, né? Mas cada aparelho é uma senha diferente. Lembrando, né? Esse aqui, olha só. Se fosse 1885, aí eu ia chegar lá e bum, pode ter colocado 1885. Mas não é. É 1880, né? Tá, coloquei a senha, eu vou só pressionar um pouquinho Estímulos que podem contribuir com a setinha para o lado. E é isso. na organização Já está traficária e codificado produção já. de Aí eu posso, medicamentos. vou desligar normal e vou ligar novamente e já vai entrar já normal na rádio, no CD, tanto faz. É isso aí, galera. Espero ter ajudado vocês aí, hein?